Como você entrou? Entrei pela varanda. Por que você saiu com ele? Eu não disse que não era pra fazer isso? Ele me convidou e eu não pude recusar. E você também não pôde recusar aquele beijo. Eu vi vocês dois no carro quando chegaram e aposto que ele se aproveitou. Não seja vulgar, claro que não. Shhh, não grita, Maria José. Com certeza você deixou ele fazer o que quis. Eu não acredito, você é uma interesseira, é uma qualquer. Perdão, me desculpa. Meu amor, me perdoa. Você tem que me pedir perdão, mas de joelhos. Você é o culpado. Olha, por tudo que tá acontecendo. Eu vou ficar de joelhos, meu amor, me perdoa, tá? Você inventou isso. Não grita. Você tem razão, mas eu fiz isso pelo bem de nós dois, meu amor. Não me venha com essa besteira. Você sempre odiou o Alessandro. Você armou esse plano infernal pensando que ele iria morrer no acidente. Pelo jeito, ele já começou a fazer a sua cabeça. Eu não sou ingênua e já percebi tudo. Peraí, ele suspeita de mim? Não sei. Não sei, mas ele também não é bobo. Eu tenho certeza de que ele sabe que nunca se casou comigo. Mas então... Então por que ele não te dá o divórcio? Ah, já sei! Primeiro ele quer dormir com você, aquele infeliz. Mas quer saber? Se você ceder, no dia seguinte não vai haver divórcio nem nada. Só a cadeia, porque eu vou te denunciar. Não. Então me tira daqui. Me leva pro exterior, pra onde for, com meu pai, com a minha irmã. Tá bem. Então tá. Mas se eu souber que você voltou a ficar de gracinha com ele... Como eu posso evitar isso? Como? Fala que não quer. Que tem nojo. Porque senão, quem vai te mandar pra cadeia serei eu. Ficou claro? Controlava apenas rédeas. E então você chegou. Pra latitude você me levou. Me entrega sua luz. Me faz sua dona. Dona desse amor. Dona desse abraço. Se essa moça tem um cúmplice, deve ser alguém que conhece muito bem a nossa família. Suspeitos. Então, sendo assim, é alguém que conhece perfeitamente bem seus compromissos. Alguém aqui do escritório ou da sua casa. Quem tem inteligência para maquinar esse plano? Que conhece todos os meus passos e também me odeia há muito tempo. Quem? Nesta terça, 5h20 da tarde. Tá pensando mesmo que eu? É hora da verdade em... Sortilégio.